entrar na sua casa aí com todo respeito. Se tiver algum espírito aí apegado, não estou aqui para afrontar, tá bom? Estou aqui com todo respeito, como eu já falei. Mas se caso você quiser a comunicação ou precisar de ajuda, é só chegar perto dessa caixinha que está aqui na minha mão, tá? Ela vai acionar e mostrar sua presença. Pode se comunicar com toques também, barulhos. Fala rapaziada, Cyborg na área, começando mais um vídeo pra vocês. Galera, seja bem-vindo ao meu canal, não esqueça de se inscrever, deixar o like, comentar muito. Pra quem não me conhece, eu sou Cyborg, vou em lugares abandonados, lugares assombrados. Faço investigação sobrenatural para você, rapaziada. Estou aqui em frente a uma casa bem antiga, tá rapaziada? Eu só gravei uma vez aqui nessa casa, não sei de história nenhuma, só sei que ela tem mais de 100 anos, tá rapaziada? Vou mostrar ela certinha aí pra vocês. Só que a última vez que eu vim aqui eu não fiz o Spirit Box. Então hoje a gente vai fazer uma investigação daquele jeito que eu sei que vocês gostam, beleza? Já deixa o like aí, comenta muito. Está um pouco a casa aqui por fora, rapaziada. É uma casa, sabe aquelas casas antigas que tá caindo? Mas ela fica bem no meio de um pasto aqui enorme, ó. E tipo, dá aquele ar de aterrorizante, tá ligado? Até parece aquele filme que tem a casa da bruxa, sabe? É bem nesse naipe mesmo. Cada vez que eu e a Ana passava lá pela estrada, a gente falava, parece uma casa de bruxa, tá ligado? Não sei por quê, porque a madeira, sei lá, eu acho que é porque a madeira dela é escura e é bem sinistrona assim, sabe? Lembrando, rapaziada, que eu não sei de história nenhuma, tá? Da casa. Mas a gente vai entrar nela aí com todo o respeito, né? Daquele nosso jeitão. Já vou levando o meu K2 aqui, né? Última vez que eu vim aqui... Deixa eu pegar o K2 aqui. Última vez que eu vim aqui o K2 não acionou, pelo que eu me lembro, né? Sensa. Meu nome é Cyborg. Vou entrar na sua casa aí com todo o respeito. Se tiver algum espírito aí apegado... Não estou aqui para afrontar, tá bom? Estou aqui com todo respeito, como eu já falei. Mas se caso você quiser a comunicação ou precisar de ajuda, é só chegar perto dessa caixinha que está aqui na minha mão, tá? Ela vai acionar e mostrar sua presença. Pode se comunicar com toques também, barulhos. Se quiser mexer algo também. Ó, aqui era um quarto de criança, rapaziada. A última vez que eu vim aqui, eu vi que era quadrinho do Cebolinha que tava aí na parede. Agora só tá os pedaços mesmo, não dá pra ver mais nada. A casa não tem mais nada, como vocês estão vendo, né, rapaziada? Tá caindo, bem dizer, tá caindo. É até meio perigoso a gente tá aqui dentro. Só ficou mesmo fogão a lenha de lembranças, né? Aqui essa porta tava emperrada. Ali já caiu também, rapaziada. Dá pra ver que era uma casa bem simples, tá? Bem simples mesmo. Mas eu não sei vocês, deixa no comentário aí se vocês, se a casa tivesse em bom estado, se vocês morariam nessa casa, rapaziada. Eu moraria sem pensar duas vezes, rapaziada. Eu não tô muito luxo assim pra casa, sabe? Mas só de ela tá num campo assim aberto, a pessoa, a gente acordar e dar de cara com esse mata, com essa mata ali atrás, tem um laguinho também, né? Já acordar agradecendo a Deus por mais um dia, já tocar a comida pra ferver aí no fogão a lenha daquele jeitão, né, rapaziada? Pouco bom. Opa, parece que eu escutei uns passos. E lá atrás é o laguinho que eu disse que tem, tá? Muito show o laguinho também. Eu vou pedir, com todo respeito, se você puder chegar próximo aqui, né? Se caso tenha algum espírito aqui, chegar próximo a essa caixinha pra gente se comunicar. Ou se você quiser
dizer algo sobre, querer ajuda, só chegar próximo aqui, vai mostrar que você está aqui. Eu vou deixar o K2 aqui, nessa garrafinha que está aqui no fogão a lenha, tá bom? Se você quiser se comunicar comigo, mostrar que realmente está aqui, só encostar aqui, chegar próximo, a luzinha vai acender. Rapaziada, lembrando que eu sempre gosto de frisar nisso, né? Não é porque o K2 não aciona que não tem a presença de espíritos ou coisa do tipo. É, simplesmente, às vezes pode ser que eles não estão com energia o suficiente para acender ali, né? Mas não quer dizer nada. Essa árvore tá meio seca, né, rapaziada? Não é um bom sinal. Mas dá pra ver que onde dizem... Ah, mas lá também, ó. Ah, não. Tá explicado aqui. Foi porque teve um ventaval esses tempos, rapaziada. Lá também tem, ó. Que teve árvore aí, poste. Aqui, especialmente aqui nessa região, o vento levou tudo, rapaziada. Então essa árvore seca é porque realmente foi o vento que quebrou, ó. Pode ver que ali tem um pedaço já no chão. Mas, onde vocês irem, que tem um monte de árvore, tem uma seca lá morta, não é bom sinal, tá? Pode ser até presença de corpo seco no local, ou de algo maligno, coisa do tipo, tá ligado? Galera, eu deixei o Spirit Box um pouco ligado, eu gosto de deixar ele um pouco ligado para depois começar a comunicação. Eu quero deixar bem explicado aqui para vocês porque em algum... de um mês para cá começou muita gente falar: ô Ciborgue, o teu Spirit Box não dá para entender direito. Eu quero explicar o seguinte, rapaziada. Vocês têm que comparar o meu canal com canais que realmente não são filmezinhos de terror, rapaziada. Nada contra quem é filmezinho de terror, né, rapaziada? No YouTube é igual uma televisão normal. O nome já diz, né? Canais. Então, vai ter novela, vai ter filme, vai ter realidade. Enfim, o legal é todo mundo respeitar todos, tá ligado? Todo mundo respeitar todos, meu Deus. O que eu queria dizer pra vocês é que Spirit Box real é isso aí. Não dá pra entender direito, tá? A comunicação não é fácil pra falar com além, né? Tem gente que acha que é fácil falar com outro. Acha que é uma ligação de telefone, não é. Tem dias que a comunicação vai ser melhor, tem dias que não. Então eu quero que vocês entendam isso. Spirit Box real não dá pra entender direito, tá? E tem dia que a comunicação é boa e tem dia que não. Mas é uma coisa que é normal isso, beleza? Ah, fulano de tal, o Spirit Box dele é perfeito. Então fulano de tal, rapaziada, é canal que realmente é filmezinho de terror. E eu não tenho nada contra, entendeu? Mas Spirit Box real é assim, é ruim. Sensa novamente. Agora, como você viu, percebeu, eu liguei o portal aqui, né? Boa tarde. Boa tarde. Tem alguém que queira se comunicar aqui? Sim, qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Eu estou aqui com todo o respeito, tá bom? Se tiver algo ruim aqui nessa casa, você também não tem o direito de encostar em mim. Tá bom? Mas eu queria saber também se tem algum espírito aqui precisando de ajuda. Ó, rapaziada, esse barulho que vocês viram aí é o trem. Vou dar uma esperadinha aqui pra... porque senão não vai atender nada o Spirit Box. O trem vai passar ali, né? Vocês estão vendo o trem? Ele vai passar lá, né? Galera, a energia dessa casa não é ruim, tá? Pelo menos eu não tô sentindo nenhuma energia pesada. E a comunicação ainda não consegui entender muito bem ainda. Mas agora o trem passou, a gente vai conseguir... vai tentar pelo menos se comunicar. Tem algum espírito aqui precisando de ajuda? Qual o seu nome? Você morou nessa casa ou você veio aqui pelo portal?
Tem algum espírito aqui nessa casa? Galera, hoje a comunicação do Spirit Box tá horrível. É como eu falei, não é todo dia que a gente vai conseguir uma comunicação legal. Mentor Inês, você está presente? Já estou escutando a voz da mentora. Oi, tudo bem? Se tiver algo aqui nessa casa que queira se comunicar por barulho, faça algum barulho agora, mexa algo. Xerife? Quem que é o xerife? A gente tem algum guardião aqui no local? Vou fazer uma oração, posso, mentora? Quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes os teus planos não consigo compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti, eu creio em ti. Se tiver algum espírito aqui precisando de ajuda, que vão para os seres de luz, tá bom? Isso, vão para a luz. Deus é amor, amém? Isso, Inês, vocês já estão conversando com a mentora, né? Ela é linda, né? Mentora Inês está aqui para ajudar vocês, tá bom? E os seres de luz também. Tafarel, Peter. Seres de luz, vocês conseguem chegar próximo aqui o K2 para mostrar a presença de vocês? O K2 que está aqui na minha frente. Rapaziada, esses passarinhos que vocês estão escutando é espiriquita, aquele espiriquita, tá ligado? Ali tem ninho, ó. Então eles fazem uma gazarra. A oração ajudou alguém? Rapaziada, parece que eu já tava adivinhando antes de fazer o Spirit Box que a comunicação não ia ser legal, né? Mas é interessante a gente tá explicando pro pessoal, né? Às vezes o pessoal vai falar que Spirit Box ruim, que não sei o quê. Mas rapaziada, eu já tive provas que realmente esse Spirit Box que eu uso, ele é real, ele funciona. É, não foi ninguém que falou, e sim, eu tive provas. Eu vou falar para vocês, passar para vocês só uma das provas que eu tive, tá? Para vocês terem uma noção. Uma vez eu fui gravar no local onde um cara tinha sido, né? Tinha ido daqui para melhor. E o que aconteceu? No Spirit Box falou muito o nome do cara, que era João. Falou umas 3 vezes João. E o meu cunhado tem funerária e ele que atendeu esse cara. E eu e a Ana, a gente foi no churrasco, o meu cunhado tava lá e eu perguntei: "Oi, Omar, olha só, aquele cara que, né, morreu aquele dia lá, que vocês atenderam, qual é o nome dele?" Ele falou: "João, por quê?" Eu assim, ah, cara, tipo, só uma das provas. Então, quer dizer, no Spirit Box tava dando João, eu não sabia que o nome dele era João. Então, é uma das provas, tá, rapaziada? Eu não vou falar mais provas aqui, tem bastante coisa pessoal também. Mas é como eu falei, é uma ligação
que na verdade a gente liga ali um portal, abre um portal. Tem vezes que vai vir comunicação boa, tem vezes que não. E vai puxar espíritos da região inteira, não é só aqui da casa ou que morou, beleza? Rapaziada, o K2 não acionou na casa, tá? É bem de boa a casa, não escutei nenhum barulho também, nada demais. Esse quarto aqui, ele me... sabe? Me chamou a atenção, parece que não sei, tem uma energia aqui que não é muito da hora, mas a casa em si é bem de boa, tá? Espero que vocês gostaram do vídeo aí, rapaziada. Um abraço, tamo junto, até a próxima. Falou!